Bom dia, pessoal, beleza? Estamos aqui com uma Blazer 4.3 V6 e o proprietário desse carro fez a suspensão do carro e após fazer a suspensão começou barulho na suspensão, né? Nós estamos fazendo um diagnóstico de câmbio automático nela. Ela tem um problema de solenoide, nós vamos mostrar para você a seguir, porque primeiro ela precisa andar para a gente poder resolver o problema da suspensão. Já começamos tirando a barra estabilizadora traseira lá. Depois eu vou juntar tudo num vídeo só para mostrar para vocês. Olha isso aqui, ó. Aqui tem uma folga mínima, mas olha isso aqui. De um carro que acabou de fazer suspensão, tá? Ó. Bora desmontar para ver o que a gente acha aqui.